Perdeu o acesso ao seu Gmail? Saiba como recuperar sua conta com segurança e rapidez. E se você gostar do conteúdo, deixe like, inscreva-se e vamos pro vídeo. Olha só a importância de você ter os seus dados cadastrais todos atualizados. Eu tenho essas três contas aqui conectadas no dispositivo, eu sempre entro por esse dispositivo, mas só por eu ter entrado em outros dispositivos, olha só o que está acontecendo. Eu vou clicar aqui para abrir esse e-mail, esse primeiro aqui, ó. Eu vou clicar aqui. E aqui eu tenho certeza que essa minha senha aqui está correta. Porém, toda vez que eu digito, consta que está errada. Eu até marco essa caixinha aqui, né? Para ficar visível, para me ver se está correta. E está correta. Porém, ela dá incorreto. Após eu ter inserido a minha senha, que eu sei que está correta, eu tenho certeza, eu vou clicar aqui em próximo. E olha só o que dá aqui, ó. Senha incorreta, tente novamente ou clique em esqueceu a senha. E é onde eu vou clicar, né? Mas eu tenho certeza que eu acertei a senha. E aí, igual eu falei, olha a importância de você ter os seus dados cadastrais atualizados. Então eu tenho aqui, ó. Essa opção eu tenho disponível, o e-mail eu tenho também, um segundo e-mail e esse número também, que é o mesmo aqui de cima. Só que aqui está na opção sim, você clica em sim ali, dá certo. Você clica em qualquer opção aqui, dá certo. Vou optar por essa opção sim aqui, vai chegar alguma coisa aqui no meu aparelho. Após eu ter optado pelo sim e ter confirmado que sou eu, então aqui está pedindo para atualizar a senha. Eu não vou atualizar que eu tenho certeza que a senha está certa. Então eu vou clicar aqui em continuar. Podem notar aí, ó, que já recuperou. Tá vendo ali, ó? Tá conectado. E aqui é só você clicar aqui, ó, continuar para Gmail. Eu vou dar um clique aqui, ó. E aqui aparece, sua conta foi recuperada. E no meu caso aqui eu consegui recuperar porque eu tenho todos os dados cadastrais atualizados. É o que eu aconselho a você, mantenha os seus dados cadastrais atualizados. Se você perdeu um número de telefone, volte e coloque outro, o atual. O e-mail é a mesma coisa, se perdeu acesso, coloque outro e-mail, sempre assim. Mas se no seu caso é um e-mail que você não tem mais, for diferente dessa situação que eu estou demonstrando aqui, pause tudo, tente resgatar esse e-mail de recuperação, senão você não consegue receber o código. Se é o número, existe três possibilidades. Se está sem acesso ao chip há menos de 6 meses, vai em uma loja oficial da operadora, compra um chip virgem com o mesmo número, só dá certo se tiver há menos de 6 meses. Passou dos 6 meses, se tiver em seu nome ainda esse chip, você pode contestar na Anatel Consumidor, baixando o aplicativo pelo site. Agora, se esse número já foi comprado, tiver no poder de outra pessoa, você tenta convencer a pessoa a estar enviando esse código que está chegando lá para essa pessoa, mas é muito difícil. Existem duas coisas aí que você tem que se atentar. A primeira, esse código ele expira bem rápido, então você tem que montar o passo a passo, ter a sorte de convencer a pessoa a estar enviando esse código que está chegando lá. Depois do passo a passo montado, você manda uma mensagem para a pessoa para saber se a pessoa está lá, para você não perder esse prazo. Aí sim, você envia a solicitação depois que a pessoa responder. Agora, se alguém já comprou esse chip e deixou bloquear, não tem como recuperar. Pelo menos com esse método aqui. Vou deixar um vídeo aqui com outro método diferente deste. Prestigie o canal clicando no botão valeu, fazendo a sua contribuição aí e deixando a sua mensagem. Você vai ter um atendimento especializado. Se você gostou deste vídeo, deixe o seu like, inscreva-se no canal, ative também o sininho de notificações para receber sempre os conteúdos que eu trouxer por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!